É um plano novo, com certeza. Tudo que é novo traz algumas discussões, traz algumas dúvidas, e nós também queremos que ela venha amanhã com a equipe esclarecer. Deputado Lazinho também, nós conversamos e ficamos para acompanhar, mas eu acho, inicialmente, onde tem muitas dificuldades, principalmente os professores que são de áreas específicas, que é mais difícil, em escolas polos, em lugares distantes, com certeza vem agregar valores, professores com melhor qualidade para poder dar uma aula. Mas, e queremos dizer também que, pelo que a orientação que eu tive da Seduc, que o professor, ele está no, na sala de aula da mesma maneira. Só não existe um professor especializado para cada matéria. Então, já tem um professor treinado que ele vai acompanhar os alunos e tira as dúvidas e acompanha os alunos. Então, não é simplesmente só a televisão com o aluno. Há um instrutor treinado pela Seduc algum tempo. Então, é uma avaliação que deve ser feita. Questão das áreas indígenas, questão das áreas rurais, onde tem dificuldade de deslocamento dos professores específicos, das matérias específicas, eu acho que ele vem agregar sim, porque é o professor que vai dar aula através da televisão, que ele dá para muitas pessoas, não vai ser um professor, vai ser um professor especial com maior condições. Então, eu creio que, se for bem estudado, se for bem discutido, com certeza vem agregar mais uma opção para que o homem do campo, o homem lá onde tem dificuldade, seja melhor atendido. Obrigado.